escola de samba é resistência. Vai-Vai é uma escola que tem uma entidade, né, uma instituição que tem, vai para 92 anos agora, né? Em janeiro próximo nós completaremos 92 anos de existência. É uma escola que surgiu realmente ali da resistência, né, dos negros daquela época. E escola de samba é resistência, né? Escola de samba é uma herança deixada aí pelos nossos antepassados, que nós temos por obrigação hoje preservar essa raiz, né? Ou essas raízes, assim dizendo, né? É muito importante que a gente esteja sempre preocupado e não descaracterizar esse nosso tesouro, esse nosso legado, né? Principalmente na época de cordão, procurava-se sempre ter enredos, né? Temas que abordassem páginas da nossa história, né? E você não consegue contar a história do Brasil sem ter uma grande influência da nossa raça, do nosso povo africano, né? Hoje nós temos obrigação de estar lembrando, né, dessa contribuição, lembrando, firmando aqui através de ações afirmativas, né, procurando o nosso espaço, o nosso lugar na sociedade, através da educação, através buscando, né, os melhores postos na questão da educação, na área do trabalho, enfim, esse país é muito nosso, sim, né? Ele é bem nosso, né? Aliás, eu acho que até mais nosso, porque foi o sangue dos nossos antepassados é que construíram esse país. O povo consagrou a Vai-Vai, né? O povo consagrou a Vai-Vai como a escola do povo, porque sempre teve essa característica de ensaiar na rua, de não ter uma quadra que coubesse ali o seu grande contingente, né? A gente está aguardando ainda alguma manifestação das autoridades no sentido de oficializar a Vai-Vai como patrimônio imaterial da nossa cidade, né? Do nosso estado, do nosso Brasil. Escola de samba é resistência. E então deve-se ter a consciência, né, de que uma escola de samba, ela tem a sua responsabilidade social e educacional. Porque a única maneira da gente tirar essa negadinha da condição hoje dessa condição miserável de favelado é através da educação. Então, o Samba da Mangueira que fala muito bem isso, né? Pergunte ao Criador quem pintou essa aquarela, livre do açoite da senzala, preso na miséria da favela. Então, você vê hoje uma pessoa ver um negro atravessando uma rua, eles. Já existe um preconceito estrutural, né? Deve ser pobre, deve ser analfabeto, né? Deve ser um marginal. Existe isso. Isso é cultural. Só com muito trabalho, muito esforço, ao longo do tempo que nós vamos vencer isso aí. E a educação é a única ferramenta. É através do lápis, do livro, da caneta, que nós vamos vencer isso aí. Sem educação, nunca haverá liberdade.